Grota Funda, eles estão a pé lá, porque é o seguinte, eu achei o carro muito forte, não tem 466 cavalos nem a pau. Aí viemos conferir aqui, né? Vocês vão ver o resultado agora. Eu estou aqui com o Rafael, aqui no Eitan, na Multi, onde o Léo fica, que aplica o Unichip, e vamos ver, vocês vão conferir aí. O que que você acha? A gente tem o Dino para fazer esses testes. O Dino é a nossa ferramenta aí de direção. É com ele que a gente sabe para onde é que a gente está indo, quando a gente mexe nos carros, a gente calibra os carros com o Unichip aqui. A gente faz o desenvolvimento do Unichip para o Brasil todo. Então, é a nossa ferramenta de calibrar os carros, é o dinamômetro. Então, acho que é uma brincadeira legal medir quanto é que tem, a gente faz. Tem que agradecer ao Eitan, ao Léo, ao Rafa, porque deixaram a gente vir aqui num domingo à tarde fazer o teste. Bota o